como elas rebolam, ninguém nunca viu nada igual. No mundo inteiro não tem igual, muitos homens a cabeça perderam. Richard! Richard! O que foi? O que houve? Eu vi ele. Quem? O rosto que o padre pensou que era o bicho papão. Você foi do outro lado? O padre estava errado, ele não é o bicho papão, eu acho que ele é Deus. Deus? Ele se parece como o pastor Logan sempre disse que se parecia. É melhor ser bom, ou então estava sangrando. Mentira sua. Como Jesus. Eu não quero que você volte mais lá, é a lei. E se ele for Deus, não devíamos ir lá e rezar? Não vai ficar zangado e nos proibir de entrar no céu? Eu não quero falar sobre isso, não quero mais falar. Pesadelo. Promete que não vai me deixar. Promete. Promete que sempre vai ficar comigo. Prometo. O que você está fazendo, Richard? Vai embora! Aonde você vai? O que você está fazendo? O que é que você quer? Por que não quer falar comigo? Eu quero ficar sozinho!